中巴是志同道合的好朋友，风雨同舟的好伙伴，携手前行的好兄弟。今年两国将迎来建交50周年，这是双方朝着构建命运共同体目标开展交流合作、深化友谊的50年。中巴作为发展中国家和重要的新兴市场国家，两国关系远远超越了双边的范畴，对推动发展中国家团结合作以及世界的和平稳定具有示范意义。Agradecer ao presidente Xi Jinping, é uma grande honra. Trago uma carta do presidente Lula à Vossa Excelência, ao presidente Xi Jinping. A China é para nós inspiradora, um país que em 40 anos retirou da pobreza quase 800 milhões de pessoas. Então é um feito único no mundo. E o presidente Lula tem como compromisso o desenvolvimento inclusivo, ajudar a população a melhorar a sua qualidade de vida, um desenvolvimento sustentável,